Olá, eu sou a Laura Mostardeiro, da Laura Desapega RS. Hoje eu estou aqui para mostrar para vocês como é que é o nosso trabalho dentro de uma residência. A família que morava aqui nessa casa se mudou para um apartamento e nós estamos aqui para vender tudo o que ficou na casa. Aqui nesse hall de entrada a gente tem um biombo, temos os enfeites, uma lanterna para pôr vela dentro, uma mesa de máquina, uns tachos de cobre, tapete, enfim, tudo que tem numa casa. Aqui nós temos a sala da residência, uma sala bem interessante. Por quê? Porque mistura o moderno com coisas antigas. Aqui a gente tem uma namoradeira muito legal, antiga, um sofá também de estilo, um abajur Tiffany, ou seja, tudo a gente vende, a gente entra aqui dentro. Começa a organizar tudo, que é o que estamos fazendo aqui hoje. Colocamos etiqueta de preço também para vender. Essa etapa a gente já está fazendo. Aqui a gente tem um pequeno escritório, que a família tinha as coisas de aparelhos de som, TVs, DVDs, partes de eletrônica, também essa parte mais rústica aqui, com cadeirinha, quadros. Aqui a gente tem livros também e CDs. Essa é a sala de jantar. Bem legal, essa casa tem bastante louças, que a gente colocou tudo em cima da mesa para ficar mais fácil para os clientes olharem e comprarem. Também tem bastante bebidas, bem legal. A gente fez um bar, esse móvel, a mesa, enfim, tudo que tem aqui é para vender. Como é que é feito o nosso trabalho? A pessoa entra em contato conosco por telefone ou WhatsApp, daí marcamos uma visita, vamos até a residência, fazemos uma avaliação de tudo que tem dentro da residência. Depois, essa avaliação não é cobrada, é gratuita, ou seja, a gente levanta quanto de valor é possível vender naquele local. Depois desse momento, tem essa parte de organização, que é o que a gente está fazendo aqui, etiqueta de preço, divulgação e venda. E as nossas vendas, cada vez que elas estão ocorrendo, a gente divulga na nossa página do Facebook e Instagram, Laura Desapega RS. Também vendemos as coisas de cozinha, desde geladeira, quando tem fogão a gente vende fogão, panela, louças, armários, mesa, cadeira, tudo que tem numa cozinha. Aqui a gente tem a área da churrasqueira, tem uma mesa bem legal de churrasqueira, espetos. O armário aéreo também a gente vende. A gente vende também, aqui botamos uma mesa com ferramentas que também é possível vender. Móveiszinhos de jardim também. Laura Desapega RS vende também coisas da garagem. Aqui a gente fez uma exposição das coisas de Natal, Páscoa. Aqui a gente tem desde itens de informática, raquete, coisas que a família tinha guardado. Like I'm alive again. E aqui a gente tem o quarto de casal, que a gente botei em cima da cama, eu e minha equipe, todos os itens, lençol, toalha, cobertor. E também para completar, a gente botou uma arara com os vestidos, para ficar bem fácil de as pessoas enxergarem. Esse é o nosso trabalho, a gente entra dentro de uma casa e arruma tudo da melhor maneira para vender. E aqui nessa casa tem um quarto de criança cheio de brinquedos que a gente também vende. Desde boneca, joguinhos, tem um pianinho muito legal, cadeirinha de balanço, cama, enfim, tudo que tem dentro de uma residência. Se você precisa desapegar tudo que tem dentro de uma residência, se você precisa esvaziar porque vendeu, porque se mudou, enfim, entre em contato conosco pelo telefone ou WhatsApp, a gente vai até o local, faz uma avaliação de tudo que tem dentro da casa, essa visita não é cobrada, e depois a gente entra numa segunda etapa, que é essa que a gente está agora, arrumação, colocação de preço, depois tem a parte de divulgação e vendas, na página do Face e Instagram, Laura Desapega RS.